Oi! Será que você anda apertando os dentes enquanto dorme? Sabia que além de prejudicar a sua saúde, isso pode deixar as suas bochechas caídas? Se você acorda com dor de cabeça, dor no pescoço, nos ouvidos, nos músculos da face, pode ser que você tenha bruxismo. Eu sou Luana Coelho e neste vídeo eu vou apresentar um tratamento caseiro muito fácil de fazer que vai te ajudar a combater o bruxismo, diminuindo as dores e os problemas que ele pode provocar. Bruxismo é o ato de ranger ou apertar os dentes inconscientemente de forma constante e excessiva. Geralmente ocorre durante o sono, mas também pode se manifestar durante o dia. Acomete homens, mulheres e crianças e pode trazer uma série de consequências como o desgaste e amolecimento dos dentes, dor de cabeça principalmente ao acordar, dor e zumbido nos ouvidos, dor no pescoço. Também pode causar uma grande tensão dos músculos da face devido ao esforço constante, que eles fazem, estalos ao abrir e fechar a boca, problemas na articulação da mandíbula, na ATM e ainda, de uma forma indireta, pode provocar cansaço diurno porque a qualidade do sono é diminuída. Já pensou toda vez acordar cansada, com dor de cabeça, zumbido no ouvido? Não dá, gente? Então, bora combater esse problema? O objetivo do tratamento que eu vou ensinar é relaxar os músculos da região da mandíbula para quebrar o padrão de tensão muscular e evitar que eles fiquem contraídos o tempo todo. Então, sempre que você perceber que está passando por uma crise de bruxismo, todas as noites antes de dormir, você deverá realizar uma compressa morna com uma fralda de pano ou uma fronha, aquecidas por um ferro de passar roupa ou ainda com uma bolsa de água morna mesmo. Coloque a compressa entre a bochecha e o ouvido e deixe agir por 15 minutos. Logo em seguida, você deverá realizar uma automassagem bem simples. São duas manobras. A primeira manobra é a de pins, Então pega uma prega de pele com as pontas dos dedos e realize movimentos de baixo para cima. Repita 8 vezes de cada lado. Da mandíbula para cima, Sempre de baixo para cima, trabalhando bem o músculo masseter, Que é o responsável pela mastigação. Em seguida, a segunda manobra deve ser realizada com a mão em punho. Com o dedo polegar, empurre a bochecha para fora. E com a outra mão em punho, realize movimentos de baixo para cima. Trabalhando bem o músculo masseter. Faça 4 vezes de cada lado. Além de relaxar os músculos da região, também é importante descomprimir a articulação temporomandibular, porque conforme os dentes permanecem travados por um longo período de tempo, o espaço da TM tende a diminuir. E por isso, o ranger dos dentes também pode piorar a aparência de bochechas caídas, pois nós vamos perdendo o comprimento da face e o rosto vai ficando achatado. Para ajudar a resolver essa questão, tem um exercício bem legal que você pode realizar todos os dias enquanto trabalha no computador ou assiste televisão. Pegue uma rolha, dessas de cortiça, uma rolha de vinho, coloque entre os dentes e mantenha por 15 minutos. Preste muita atenção para não
apertar a rolha com os dentes, né? Se essa prática te causar dor de cabeça, diminua o tempo do exercício e vá aumentando gradativamente conforme você for se adaptando. Comece com 5 minutos, depois 10, até chegar aos 15 minutos por dia. A dor pode ocorrer justamente porque a alteração está presente há muito tempo e você está tentando corrigir. As causas do bruxismo não estão totalmente esclarecidas, mas estão ligadas a fatores genéticos, fatores respiratórios, como ronco e apneia do sono, psicológicos, como situações de estresse, tensão, ansiedade, ou a problemas físicos, como, por exemplo, o fechamento inadequado da boca. Por isso, o tratamento inclui policiar-se para não apertar os dentes, né, se o problema ocorrer durante o dia, evitar mascar chicletes e eliminar manias como ficar mordendo a ponta do lápis e a tampa da caneta, usar a placa interoclusiva antes de dormir ou durante o dia conforme a necessidade e a orientação do dentista. Essas placas ajudam a restringir os movimentos dos músculos mastigatórios e a reduzir o atrito que provoca o desgaste dos dentes. Praticar exercícios físicos com frequência, né, para controlar o estresse e a ansiedade que muitas vezes estimulam o apertar dos dentes, e seguindo essa mesma linha, praticar técnicas de relaxamento. Evitar o consumo excessivo de cafeína, né? Pelo contrário, é interessante consumir chás relaxantes momentos antes de dormir. E nos casos mais severos, de acordo com a avaliação profissional, recomenda-se a aplicação do Botox. Na grande maioria das vezes, a pessoa só descobre que apresenta bruxismo quando alguém a vê dormindo e conta para ela, ou quando a pessoa já está com os sintomas instalados e procura ajuda profissional, né, para investigar o que está acontecendo. Espero que vocês tenham gostado das dicas, que vocês experimentem fazer o tratamento caseiro e depois me contem os resultados nos comentários. E por favor, não se esqueçam de compartilhar esse vídeo para ajudar o maior número de pessoas a combater esse problema. Muito obrigada, um super beijo e até o próximo vídeo!